Se a gente parar para analisar por dentro e por fora os objetos que a gente tem dentro das nossas casas e apartamentos, com certeza a gente vai achar muitos elementos em comum entre eles. Porcas, parafusos, pinos, molas, assim como rodas dentadas, cabos de aço, correntes, válvulas, tubos, alavancas e correias. Esses itens, eles estão presentes nos objetos mais comuns do nosso dia a dia, desde um elevador até um ventilador, e isso sem falar nos equipamentos industriais de todos os setores. Eu confesso que eu nunca tinha parado para pensar como a fabricação dessas peças é imprescindível e como a fabricação em massa é possível, graças a muitas máquinas, muita tecnologia e também muitos profissionais capacitados. Tá pronto? Acho que sim. Isso aqui é aventura, rapaz, não é só na televisão, não. Tem gente que não consegue olhar para cima, não. É, então, você reparou que eu já nem, né? Pessoal, faltam 5 minutos. Vocês estão mais rápido. Tá faltando algum cabo aqui para tampar essa conexão aqui. Hoje a gente vai estar fazendo uma rota de inspeção pelo forno elétrico, né? Uhum. E também pela carcaça reserva do forno. Então, eu tô pronto, Gustavo, para começar. Uma grande fatia do universo mecânico está na fabricação de peças feitas com metal. E aí eu tô falando desde pequenos parafusos até estruturas enormes. Os técnicos em mecânica são responsáveis desde o desenvolvimento dos projetos até a fabricação mecânica dessas peças. E são também os responsáveis pela manutenção de tudo isso. E esses caras não param por aí, não. Eles também participam da criação e produção de todo tipo de máquina e equipamento mecânico. O curso técnico dura 1 ano e meio. Lá, os alunos aprendem normas técnicas, padrões de qualidade, de saúde e de segurança no trabalho. Esses profissionais criam e produzem peças com alta precisão. O ramo da mecânica está em constante evolução e caminha lado a lado com a tecnologia. Mas tudo isso começou muito, muito tempo atrás. Dá uma olhada. O técnico em mecânica usa, entre outras ferramentas, uma máquina chamada torno para usinar peças cilíndricas variadas e complexas. A primeira imagem que se tem de um torno é uma pintura encontrada na tumba de um sacerdote egípcio, Petórises, no ano 300 a.C. De acordo com o desenho, o torno arcaico consistia em um pedaço de madeira girado por um operador, enquanto outra pessoa usava uma ferramenta pontiaguda para dar forma à peça. Séculos e mais séculos depois, os romanos aprimoraram esse antigo torno, acoplando um arco que permitia que apenas uma pessoa operasse a máquina. Essa versão continuou sendo usada até a Idade Média. Era assim que se fazia moedas e peças de xadrez, por exemplo. Na transição para o período do Renascimento, o arco dos romanos foi substituído pelo pedal e um mastro, ligados por uma corda. Com o novo torno, a madeira passou a girar em torno do próprio eixo, deixando as mãos dos artesãos livres para movimentar a ferramenta. Os pedais começaram a se aposentar em 1772, quando um dos primeiros tornos mecânicos surgiu na Inglaterra, instalado por um holandês, o ferreiro Jan Verbruggen. Uma característica do torno no século XVIII foi mantida nas versões modernas. A peça a ser moldada era girada na direção oposta à da ferramenta de corte. De lá para cá, os tornos foram se tornando mais rápidos e precisos. E no período da Revolução Industrial, eram movidos pela energia da água e por motores a vapor. A partir da década de 1950, a mecânica se transformou com a introdução dos tornos CNC, sigla que define controle numérico computadorizado, com programação extremamente precisa. Hoje, o torno mecânico e o torno CNC coexistem na indústria
E com essas ferramentas, os técnicos em mecânica criam, em série, produtos altamente sofisticados. Bom, a gente viu aí, né, a origem e a função dos tornos. Agora tem uma outra coisa muito importante também no mundo da mecânica. Depois que essas peças são criadas e usadas na fabricação de um elevador, por exemplo, vão ser os técnicos em mecânica também os responsáveis pela manutenção desse aparelho. O técnico formado em mecânica, ele pode atuar em várias áreas dentro dessa formação. Área de metrologia, área de desenho, área de manutenção. Com essa alta do crescimento nos últimos anos da construção civil, e o reflexo, né, da alta demanda de profissionais especializados, o mercado de elevadores começou a sentir a necessidade cada vez mais de ter esses profissionais. O Jonathan, da empresa ThyssenKrupp, entende mesmo do assunto. Ele me levou para ver como funciona a manutenção das peças e equipamentos dos elevadores. Felipe, são meus supervisores de manutenção, Leodoro. Tudo bem? Como vai? Tudo em ordem? Tudo. Aonde eu tô aqui? Você se encontra na casa de máquinas dos elevadores. Essa é a máquina de tração, que tem, por sua vez, a finalidade de movimentar a cabina onde os passageiros entram para subir. Ela é comandada por um quadro de comando, né? Um comando lógico. Seria aquele quadro ali, que vai ser a parte eletrônica, o cérebro do elevador. E você, como técnico em mecânica, mexe em tudo aqui, então. Você faz a manutenção e a supervisão de tudo. Isso. Nós temos a parte que a gente tem que descer por sobre o elevador, né? Sobre a cabina, que é o local que vocês, passageiros, utilizam. Perfeito. A gente sobe na cabina e desce verificando toda a caixa de corrida do elevador. É um equipamento muito complexo, né? Para ele funcionar depende de energia, depende de várias coisas. O técnico, ele tem habilidade para estar dando manutenção nesse equipamento. Então, olha, eu sei que vocês já me liberaram estar aqui com vocês, acompanhando essa etapa. Vocês me liberam a acompanhar as outras etapas também? Não, com certeza. É? Será um prazer. Então vamos nessa. Enquanto o Jonathan trabalha na sala de máquinas, eu acompanho o Leodoro em outra parte do serviço. É hora de conhecer a caixa de corrida do elevador. Opa! Ah. E aí, Felipe? Tá. Vambora, preparado para conhecer os bastidores do elevador? Preparadíssimo, é só entrar, só chegar chegando? Não, segurança em primeiro lugar. Acho que você pensa o tempo todo em segurança, de quem, de você que está lá em cima, de alguma outra pessoa que vai estar executando algum outro serviço com você, as pessoas que futuramente vão usar o equipamento, porque você é responsável por todas elas, por você mesmo, por todas as pessoas que no futuro irão usá-lo. Tem que fazer um negócio bem feito. Ficou bom? Pronto. Isso aqui é aventura, rapaz, não é só na televisão, não. Tem gente que não consegue olhar pra cima, não. Ah, então, você reparou que eu já nem, né? Gostei, viu? Gostou? Uma coisa é fato, eu nunca mais vou andar de elevador sem lembrar de vocês. Isso é agora, bom. Qual que é o nosso próximo passo? Agora falta conhecer o poço do elevador. Ah, o famoso poço do elevador. Poço do elevador. Então vamos nessa? Vamos embora. Bora. Aí, ó, esse é o famoso poço do elevador. Certo. Já foi feito os procedimentos de segurança, né? Então, tem uma escada ali. Tá. Sempre desça pela escada. Esse para-choque aqui é um pistão hidráulico. Ele é acionado numa eventual situação que o equipamento não reconheça aqui como a última parada. Então ele tá aqui para segurança. Isso, mesmo. O equipamento é disposto de vários itens de segurança. O elevador é o equipamento do meio de transporte mais seguro do mundo. Pronto! Essa eu gostei. Os técnicos em mecânica têm presença forte na fabricação dos mais variados itens. Aliás, não só na fabricação, mas também na manutenção, como a gente viu hoje aqui no caso dos elevadores. Para eles, a segurança está sempre em primeiro lugar. Eu vim até uma unidade do Senai, aqui em Belo Horizonte, para a gente entender um pouquinho melhor como funciona o curso técnico em mecânica. A gente vai conhecer algumas oficinas, eu vou conversar com alguns professores e também propor um desafio para os alunos, para eles entenderem um pouquinho melhor quais são as situações que eles vão encontrar lá na frente, no mercado de trabalho. Vamos nessa? Me diz uma coisa, professor, aonde a gente está aqui hoje? Bom, a gente hoje está aqui no Senai Américo René Janetti, aonde que a gente ministra os cursos técnico-mecânica.
que um cara precisa ter para ser um bom aluno, né, no curso técnico em mecânica? Ó, primeiro o cara tem que ser dedicado. Sempre tá correndo atrás. Porque na indústria ninguém vai entregar nada de mão beijada. Uma das coisas que ele vai aprender ao longo do curso é planejar, realizar manutenções, projetar equipamentos, ver a necessidade que o mercado tem. E muitos complementam isso com outros cursos também, com Sim, curso universitário. Uma coisa que a gente vê muito no nosso curso técnico é a pessoa, ele pega a base do curso técnico para poder fazer uma engenharia. O técnico mecânico tem uma função primordial na indústria. Ele precisa saber de usinagem, ele precisa saber de elementos de máquinas, ele precisa saber de projetos, de desenhos. No nosso curso, a gente tenta simular todas as situações reais que ele vai encontrar aí fora. E hoje, aonde que você vai levar a gente aqui? Bom, hoje a gente vai conhecer o núcleo de mecânica, onde que o pessoal do curso técnico passa uma grande parte deles dentro dos nossos laboratórios. Perfeito, que é aqui. Que é aqui. Então vamos nessa? Vamos. Vamos lá. A gente está aqui, ó, dentro do nosso ambiente de mecânica, onde o nosso aluno, ele simula o que acontece na indústria. Vamos dar um exemplo aqui, ó. Agora a gente tem um aluno aqui, ó, ele está usinando. Você vai conhecer um dos, vamos dizer, a inovação tecnológica, o centro de usinagem. Tudo bem? Joia. Eu estou aqui descobrindo o que está acontecendo hoje. E eu queria saber o que, que você está fazendo aqui. Queria que você me explicasse um pouquinho. Hoje eu estou fazendo uma peça, um protótipo que foi criado para que eu possa fazer todo o meu treinamento. Essa peça, ela tem a parte de fresamento e de torneamento. Então você é responsável por tirar, por transformar um desenho em uma peça de verdade, né? O que está no papel ali em 2D ou às vezes em 3D vai virar uma peça que eu vou pegar na minha mão. E no caso, um físico. Você é uma mágica, então. Quase isso. Quase isso, legal. Bom dia, pessoal. Bom dia. Hoje a gente vai fazer uma tarefa diferente do que vocês estão acostumados a fazer no curso técnico e mecânica. Eu vou propor a vocês um desafio de 4 horas. O desafio de vocês, no caso, será dividido em 3 tarefas. A usinagem, a tarefa de eletropneumática e o alinhamento de eixos. Vocês deverão colocar em prática tudo o que vocês aprenderam até hoje no curso. E aí, pessoal, tá todo mundo pronto? Pronto. Então vamos ao trabalho. A partir de agora o desafio está lançado. Vamos ver se essa galera aqui está preparada para encarar as dificuldades e desafios que eles vão encarar também no mercado de trabalho. Os alunos do curso técnico em mecânica, orientados pelo professor Diego Gutenberg, vão fazer um desafio em 3 partes. Primeiro, os estudantes devem dar forma a um eixo sextavado. Para moldar essa peça corretamente, vão precisar de muito cálculo e precisão. Qual o número do módulo dela? Módulo 2. O aparelho de visão vai ser de 1x40 ou 1x60? 1x40. O módulo dela é 2, então, consequentemente, a fresa modular é a 2 também. Antes de fazer qualquer coisa, sempre tem que ter um planejamento, porque você não pode chegar na máquina sem saber exatamente o que você vai fazer. A gente estava calculando qual RPM que a gente utilizaria na máquina, quantas voltas a gente teria que dar no disco divisor da máquina para a gente usinar um sextavado. Trabalho em equipe é super importante, né? Tanto é para o conhecimento de um passar para o outro. A gente estava ali, então cada um conhecia um pouco mais. A gente tem menos de 3 horas. Ok. Ali já estão já na fase de acabamento, retirando algumas rebarbas. Certo. Retirando alguma imperfeição que possa ter. E depois que tiver tudo bonitinho aqui a peça, para onde que eles vão? Pneumático. Para lá. Eixo sextavado pronto, é hora de encarar os circuitos de eletro-hidropneumática. Nome complicado. Mas calma, você conhece alguns deles. As suspensões de ar nos carros e os mecanismos que permitem que tratores levantem peso. A ideia é que os alunos criem um pequeno sistema mecânico, usando um painel simulador de tarefas e um computador com o mapa do sistema. E eles aqui estão mais adiantados, né? Pelo menos estão numa etapa já na frente daquele grupo ali, né? Sim, mas lá alguns deles já têm um pouco mais de vivência na área de pneumática. Tudo ok? Vamos para a próxima.
faltando algum cabo aqui para tampar essa conexão aqui, ó. Por causa de um rolete mal posicionado, coisa de 5 milímetros fora, atrapalhou todo o circuito não funcionou, por causa de um fio. Aí tem que refazer tudo e ter mais atenção ainda na próxima vez, né? Então o nosso tá tudo certinho e eles nem terminaram ainda. Então, agora vamos usar agora para o próximo. Agora, os futuros técnicos em mecânica vão partir para a terceira e última tarefa. O desafio tem tudo a ver com a realidade da profissão. Usando um alinhador de eixos a laser, um estetoscópio digital e um termômetro, a turma vai fazer a manutenção preventiva em um motor. Serviço essencial para evitar problemas. Bora, pessoal, bora que ainda dá tempo. Alinhamento de eixos, né? Pessoal, faltam 5 minutos. Eu me imagino trabalhando na área de projetos, com uma faculdade, uma formação mais profissional. É hora de manter a calma agora, porque é sempre no final que as coisas podem sair erradas. Exatamente. Errado. 3 minutos, hein, pessoal? Então vamos fazer o teste. Somou perfeitamente. Rápido, rápido. Terminado, professor. Acabaram ali, hein, professor? Oh, aí, ó, antes do tempo aqui. Faltando um minuto. Só alegria, né? Porque você teve ali pressão, dificuldades o tempo todo. Você vai e consegue dentro do tempo, quer dizer que você se superou naquele momento. E o que, que eles fizeram aqui? Alinharam, alinharam. Então. O eixo. Quando lá o nosso equipamento ele mostra que tá verde, pode ter certeza que a gente pode ligar que o alinhamento ficou perfeito. Vamos pra próxima. Vamos lá, conferir o outro agora. Vamos lá. E aí, pessoal, tudo bem? Beleza? Por favor, teste pra gente, Ciro. O ciclo único. E aí, professor, o que aconteceu aqui? A gente teve um pequeno erro aqui no posicionamento do fim de curso, né? Devido a ele ficar trabalhando, ele teve algum movimento, então ele deslocou da posição. Mas ainda não acabou, falta o terceiro passo aí, né? A gente ainda tem que olhar a peça de usinagem desse grupo e do outro ainda. Então vamos lá, todo mundo junto. Vamos lá. Então vamos lá, primeiro grupo. Segundo as medidas que a gente tem aqui, essa peça está totalmente correta. Correta, essa peça também está perfeita. Professor, muito obrigado. Nada. Galera, parabéns aí, uma salva de palmas ao trabalho de todos. Foram 4 horas, é isso aí! Se você é como essa galera aqui, ó, criativa, tem senso de investigação e gosta de cálculo, geometria e física, o curso técnico em mecânica é uma ótima oportunidade para você ingressar em uma área bem requisitada. Só não deixe de checar se a instituição pela qual você optou o curso oferecido são credenciados pelo Ministério da Educação. Eu vou conhecer o Gustavo. O Gustavo é técnico em mecânica e vai mostrar pra gente um pouquinho melhor como funciona o dia a dia desses profissionais em uma grande indústria. Técnico em mecânica precisa encarar com a mesma dedicação, desde objetos pequenos, mas de fundamental importância, até itens de dimensões enormes. Hoje eu vim aqui até o município de Jeceaba, em Minas Gerais, para conhecer a usina da Valurec e Sumitomo Tubos do Brasil. A gente vai conhecer o Gustavo. O Gustavo é técnico responsável pela inspeção de grandes equipamentos industriais, que são usados na fabricação de barras de aço, que depois vão se transformar em tubos de aço sem costura. Esses tubos têm de 12 a 14 metros de comprimento e são usados na perfuração e no revestimento de poços de petróleo e também na condução de óleo e gás pelo mundo todo. A primeira coisa que o Gustavo faz ao chegar à fábrica é checar a ordem de inspeção do dia. É assim que ele verifica a lista de equipamentos que precisam ser checados. Hoje a gente vai estar fazendo uma rota de inspeção pelo forno elétrico, né? Uhum. E também pela carcaça reserva do forno. Vendo os componentes que serão substituídos, né? Na inspeção anterior e ver como é que está sendo a manutenção. Então, eu tô pronto, Gustavo, para começar. O técnico de mecânica ele é fundamental, né, para o desenvolvimento das atividades de manutenção, pela sua especialidade, sempre envolvido nas atividades de planejamento, nas atividades de execução, de inspeção, que garantem a performance dos equipamentos, do processo produtivo. Gustavo, antes da gente começar aí o nosso passeio a fundo mesmo, eu quero entender melhor como que você veio parar aqui. Comecei fazendo um curso de mecânica. Assim que eu me formei,
Já comecei a trabalhar na parte de usinagem, contorno, fresadora. Ou na massa. Com certeza. Nisso apareceu um estágio na empresa para eu fazer. E foi aí, foi a partir desse estágio que comecei minha carreira profissional como técnico. Aqui eu sou responsável pela parte de manutenção do forno elétrico. Certo. Na acearia, né, que você está vendo aqui, que é todo esse prédio, é responsável pela fabricação do aço aqui na VSB, que é onde vai pegar toda a sucata, vai derretê-la e transformar num aço para o processo produtivo. Quantos graus tem aí? Aproximadamente 1.800 graus. O trabalho do Gustavo é de responsa. Para que os grandes tubos e conexões produzidos aqui estejam dentro dos padrões de qualidade, as máquinas têm que estar de acordo com as normas técnicas. E isso é averiguado por técnicos em mecânica como o Gustavo, que também fazem manutenções e os ajustes necessários. Como toda a função do ramo mecânico, é preciso ser um profissional bem detalhista e antenado em todas as normas. Aqui a gente tem a parte de alimentação de sucata para a nossa esteira, onde que a sucata vem pré-aquecida, chegando lá dentro do forno, onde que ela vai ser fundida. Essa sucata, Felipe, ela vem aqui de forma, ela é chegada separadamente. Tem vários níveis, tipos de sucata, sucatas de estamparia, que são sucatas finas, né? Já sabemos a procedência do aço, sucatas de ferro velho em geral. Então, com uma parte de cada uma, a gente vai adicionando isso dentro do forno. Nós temos um eletroímã e temos uma garra hidráulica. E as duas operam juntas? Operam juntas, né? A gente tem um operador lá em cima, é isso? Isso. Um operador em cada ponte, né? Mas todo o sistema de ponte, a parte computadorizada, interage junto com o forno. Esse forno, onde rola o controle todo do forno? O controle todo do forno é feito através da sala de operação, que fica aqui do lado. Podemos ir? Esse seria o nosso segundo passo? Isso seria. Então vamos nessa, Gustavo. Bom, Felipe, essa aqui é a sala de controle do forno elétrico. É aqui onde que a gente, nós da manutenção, fazemos a interação com a operação. Então aqui ele tá controlando as variáveis do processo, né? Como é um forno já atual, né, com tecnologia, ele tem sensores, tem switches que conseguem pegar informação para nós da mecânica. Fazemos a avaliação do processo, o que está acontecendo com o equipamento, se está apresentando alguma provável, eventual falha. Tem alguns aparelhos ali trabalhando aqui para vocês, dizendo o que está rolando lá dentro, né? Isso. No meio daquele fogo que ninguém pode ficar. Com certeza. Né? Que são cada tela aqui? A gente chama de supervisórios. Ah. Ele tem um controle aqui do supervisório de produção, tem as telas abertas no processo. Aqui ele está controlando o carregamento de um fundente. Então aqui tem as energias, né? Fase 1, 2 e 3, quantidade de corrente, de tensão que está usando. Isso aqui, que é isso aqui, ó? Isso é uma simbologia do forno. Tá. As três fases, né? Que está incandescente, elas que liberam aqui energia elétrica, né? E aqui algumas informações do forno. Depois que toda a sucata foi jogada lá, ela vem pra cá e ela é derretida. Isso, correto? Correto. Pra ser transformado em aço, correto? É, o que vai sair daqui? Aqui a gente prepara um aço básico, vamos se dizer. Ele ainda não está, ele está no estágio primário dele, ainda de preparação. Então, ele é vazado nesse forno, ele vai para um outro forno, que chama-se forno panela, para adquirir as propriedades finais dele. Das altas temperaturas, um grande bloco de aço é moldado e transformado em tubo. Ele é laminado, ajustado e passa por diversos testes. Depois, recebe tratamento térmico para suportar as grandes pressões e baixas temperaturas da prospecção de petróleo e gás no fundo do oceano. Se eu tô vendo aqui esse fogo agora funcionando e a gente tá aqui em segurança, é porque rolou uma inspeção correta lá. Correto, isso mesmo. Certo. Obrigado, viu? Por nada. Se não, tava aqui, já tá quente. Imagina se não tivesse inspeção direito aí. As empresas, elas estão buscando melhorar tecnologicamente e cada vez mais ela precisa de profissionais capacitados e dentre eles, o de mecânica, que hoje é um volume maior de necessidade dentro de uma empresa. Atualmente, nós temos que contratar um mecânico
com um conhecimento muito mais atualizado em termos tecnológicos do que era feito anteriormente. Então, por isso, a necessidade dele estar se evoluindo em termos de conhecimento e em termos de acompanhamento dessa tecnologia. Agora eu sei que esse universo de tornos, medições e tecnologia está muito mais presente no meu dia a dia do que eu podia imaginar. Desde o parafuso até a correia que eu uso na minha bicicleta. Desde o elevador até os tubos que conduzem petróleo pelo mundo inteiro. Tudo isso foi inspecionado, produzido ou projetado por um profissional da área de mecânica. Esses técnicos são verdadeiros artistas, que trabalham com muita atenção para entregar para a gente um material com muita qualidade e também muita segurança. Essa é uma área que só tende a crescer, de mãos dadas com a tecnologia. E quem ganha com tudo isso, quem ganha somos nós. E também os profissionais da área de mecânica. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Esse foi o Futura Profissão. Até uma próxima. Tchau. Uma parceria Senai, uma iniciativa da CNI, Confederação Nacional da Indústria.